Aqui na rua Francisco de Paula, no Jardim Caviúna, uma rede de esgoto, aparentemente estourada, está transbordando já há alguns dias. E os moradores fazem uma reclamação, com razão, devido ao mau cheiro, ao acúmulo de insetos e a situação que se encontra esse local. Isso aqui virou caso de polícia já, cara. Já é a terceira ou quarta vez que ele vem arrumar esse negócio aqui, viu? Toda vez acontece ali, esgoto, bosta para tudo quanto é lado ali, ó. Fica difícil, uma fedentina danada. Viu? Teve uma chuva 15 dias aqui, eu passei com o carro, entrou pra dentro da garagem, bosta, pra tudo, agarrou no pneu, e as bostas foram pra dentro da garagem, uma fedentina. O cheiro aqui no local é insuportável. Realmente a gente percebe que é esgoto que tá saindo aqui daquela tampa, e a gente imagina como que é a situação das famílias e das pessoas que moram, que tem que conviver com isso daqui diariamente. Olha até onde tá indo essa água de bosta lá, ó. Tá até lá embaixo lá, e a prefeitura não toma. É a atitude que ela deveria ter tomado, tá? Além de ser um problema de saúde pública, acaba se tornando um problema ambiental, já que essa aqui trata-se de uma rede pluvial. Então, o esgoto que sai ali de cima cai na rede pluvial e vai direto para os rios. Isso aqui já tem uma semana que está assim. Já aconteceu mês passado, vem retrasado e não toma um jeito, tá aí, ó. Não é a primeira vez que está aqui? Não é a primeira vez, não. É a quarta vez que está aqui, ó. No mesmo dia em que a reportagem esteve no local, uma equipe da Sanepar esteve horas depois para arrumar o problema. De qualquer lugar, a qualquer momento, eu sou Rodrigo Stutz para o jornal Manchete do Povo. Não saia daí. Isso é bosta, bosta, esgoto fedendo aqui, ó, na minha porta aqui, ó. E vocês não tomam atitude. É a terceira ou quarta vez que vem aqui e não conseguem resolver esse problema aqui. Vamos tomar atitude, gente. Pelo amor de Deus, vamos trabalhar, pô. Em nota, a Sanepar informou que o problema pode ser causado pelo lançamento de lixo irregular na rede e pela falta de caixa de gordura na saída da cozinha de algumas casas. Outra possibilidade é a ligação irregular de água da chuva de alguns vizinhos. A Sanepar garante que está tomando as devidas providências para identificar a causa do problema.